de Adorim é a minha neblina, Riobald. É incapaz de destruir o desejo, mas alimenta ódio. Nós, as expulsas da incivilização, transtornadas, nós, a sua neblina. Revoltamo-nos, sussurramos Pajubá entre as normas cultas da sua obediência. E ao lado do preto guês, humanizamos você, libertando-lhe da sua prisão. Voltamos a você. Nossa fúria não é ódio, mas necessária ira da humanamente sagrada mulher trans, venturosa e profana mulher de pau. Sacralidade travesti. Não é você quem produz a cura. Somos nós. Nós somos a neblina. Não é só sexo, tampouco apenas penetração. Não são apenas órgãos genitais. Quero expulsar a travesti da cena. Sacrificá-la. Sacro ofício. Engana-te a ti mesmo. Mais que a árvore cisgenerológica, conheça a árvore transgênero alógica. Você me penetrou neste filme para chegar às veredas que a trave interior generosamente oferece. Axé e até.